professora. Com muito orgulho. Seu primeiro exemplar. O livro é a documentação daquilo que você fez em vida. Um ano de trabalho, gente. Todos merecem o privilégio de ter contato com a arte. Artes plásticas e artes gráficas são primas. O que me interessa é que as pessoas leiam um quadro. Bom, o texto é legal, mas o quadro é obra-prima. Aí é que faz a diferença. A gente sabe que vai aproximar mais do original, vai ter mais fidelidade, mais real em relação ao original com o lado. Claro que a pessoa passa uma página, vem na página seguinte, a mesma tinta, eu não vou querer que ela tenha uma variável, nem acontece. Falo que o meu grande tema é Minas Gerais e, entre esses, as cidades de Minas. Mas, na verdade, as cidades são um pretexto para eu buscar a luz. A luz que está contida nas janelas que se abrem às noites. Essa luz que sai dos edifícios, a luz do lampião. Eu acho que a busca da luz, que é a minha grande busca, como de outros artistas. Jesus Fernando Brown, o artista tem de onde o povo está. E esse é o lema que eu tenho tido na minha vida.